Meu nome é Marcelo Guerini, sou diretor comercial da Sul Peças. Nossa empresa tem 35 anos no mercado e a gente atua no segmento de peças para equipamentos de asfalto e pavimentação. Empresa que começou pequena e veio crescendo aí, ó, ao longo dos anos. Estamos localizados aqui na região central de São Paulo, numa área de 2 mil metros quadrados, com estoque de aproximadamente uns 30 mil itens. Somos líder nesse mercado, temos um faturamento médio mensal de 4 a 5 milhões, 50 colaboradores trabalhando direto aqui com a gente. Nosso diferencial é ter um estoque grande, com pronta entrega, para atender de imediato nossos clientes. Os clientes têm que contar com alguém que coloque a peça de pronta entrega no seu equipamento. Antes do SAP Business One, a gente tinha dificuldade grande na parte fiscal e controle de estoque. A parte fiscal, principalmente, porque a legislação brasileira ela é alterada constantemente. Essas alterações são muito rápidas e a gente tinha a necessidade de um sistema que contemplasse essas mudanças rápidas. A SAP Business One era o que mais atendia na parte fiscal, que eu, após pesquisa, identifiquei melhor, mais fácil de implantar e migrar os dados, que a gente já tinha um volume de dados muito grande. E foi quando eu comecei a pesquisar empresas parceiras da SAP que poderiam nos atender. E dentre elas, a que mais nos atendeu melhor e que bateu uma empatia assim de primeiro foi a Oxer. Eu acho que foi a empresa que mais deu assim, segurança para a gente de ser implantado. A implementação, eu creio que correu dentro do previsto. Foi dado um prazo de 6 meses, eu acho que atenderam no prazo. A atuação da Oxer foi fundamental na implantação do sistema. Os técnicos trabalharam a noite inteira e no dia seguinte a gente conseguiu ter faturamento logo após o almoço. Isso não parou a empresa, conseguimos atender todos os nossos clientes com um sucesso absoluto. A gente conseguiu colocar todos os módulos de uma vez só, mesmo após uma migração de um sistema e de um banco de dados enorme que a gente tem aqui na empresa. Os principais benefícios que a SAP Business One trouxe para a Sulpeças foi controle total da parte fiscal, estoque, emissão de pedidos de compra, venda, e com um simples clique você consegue enxergar toda essa operação na tela do sistema. Eu acho que isso aí ajuda bastante a gente no dia a dia aí. Eu recomendaria a SAP Business One e a Oxer pela eficácia do sistema e a facilidade de negócio que a gente tem com eles. Com a SAP Business One, a Sulpeças tem controle e visibilidade total das nossas operações.